Minas Gerais, galera. Aqui é Monte Santo de Minas aí, ó. Olha aí, pessoal. A galera aí dando um passeiozinho aqui de um trenzinho aqui no meio da floresta aqui, galera. Pode ver que aqui já é outro pesqueiro que eles estão construindo aqui, viu? É, outro mesmo. E aqui eles estão construindo agora, ó. Não, mais tarde vai estar quente lá, pô. Cercado por mina, todo canto o cara pensar que tem, galera. Aí, só mina d'água. Mais um lago aqui, ó. Lago Azul. É, cara. Olha o cachorrinho. Caramelo correndo na frente aí. A subidona aqui, ó. Subidona brava. Pessoal que gosta aí de um pouquinho de floresta aí, ó. Aqui é a alegria, galera. Cachorrinho não descansa não, né? Eita, rapaz, que é bravo, hein? Arrastaram o cachorro? A bezinha mata.
Eles iam matar um cachorro, cara. Esse bicho é bravo, hein? Ele subiu, tá aqui debaixo agora. Ele ia matar o bichinho, rapaz. Tá aqui debaixo, ó. Rapaz, tá aqui ela, ó. A gente vem andando, dar uma volta para esse lado, o cachorro pega a gente. Rapaz, eles rasgam, cara. Olha o outro ali. Ele tá aí debaixo, mano. Foi muito, viu, em cima dele. Tá aqui, tá aqui. Tá aqui com nós aqui. Os bichos são bravos, o cara passar de pé aqui, eles rasgam o cabo, mano. Aí o cabo passar de pé, eles rasgam o cabo. Ah, meu rapaz, quando esse cachorro aí, não dá moleza não. A gente só carvão também. Mas pode esquecer, eles pegam o cabo, mano. Serra de Minas Gerais, Monte Santo de Minas, galera. Essa é a natureza, galera. Olha a alturinha aqui, ó. Molezinha aí, a altura aí, ó.
pedalada brava, hein? Vai arriscar? Não sei. É tudo. Vai arriscar mais uma voltinha? Tá mais Tem mais um caramelo aqui. E o cachorrinho da Pia tá aqui, galera. Vixe, morre de medo. Ele tá se tremendo todinho aqui, viu? A pisa foi grande. É isso aí, galera. Encerrando o vídeo aqui. Até o próximo vídeo. Quem for novo no canal, seja muito bem-vindo, galera. Aquele abraço. Aí deixa aquele joinha, se inscreve para ajudar no canal. Deixe seus comentários e até o próximo vídeo. Se Deus quiser.